Seja bem-vindo ao canal Manifestação da Fé. Há momentos em que o silêncio dói mais do que o ataque. Momentos em que você não foi derrubado por um erro, mas esmagado pela humilhação. Não foi a queda que feriu, foi o desprezo depois dela. Talvez tenham te visto por baixo. Talvez tenham falado de você como se sua história já estivesse encerrada. Talvez tenham tentado te convencer de que Deus se esqueceu, de que a promessa não era mais para você. Mas existe algo que ninguém percebe quando olha apenas para o chão. Deus nunca finaliza histórias no momento da humilhação. Quando os homens se afastam, o céu se aproxima. Quando as portas se fecham, Deus começa a trabalhar no que não pode ser impedido. Essa oração não é suave. Ela não é decorativa. Ela não é para entreter. Ela é para quem foi marcado pela dor, mas escolhido para a honra, para quem suportou o peso do silêncio, sem perder a fé, para quem pensou que tinha sido esquecido, quando, na verdade, estava sendo preparado. Hoje, não é o passado que fala. Hoje, não é a humilhação que define. Hoje, quem responde é o céu, porque depois de toda humilhação, Deus não abandona, Deus coroa. Senhor Deus Todo-Poderoso, eu me coloco agora na Tua presença, reconhecendo que só Tu és o Deus que exalta e também prova os corações. Pai, Tu vês cada lágrima que foi derramada em silêncio, cada palavra que feriu, cada situação que tentou me envergonhar e me diminuir. Nada passou despercebido aos Teus olhos. Em nome de Jesus, eu declaro que toda humilhação que tentaram colocar sobre a minha vida não permanece. Toda palavra de desprezo perde a força agora. Senhor, onde houve vergonha, coloca honra. Onde houve dor, coloca cura. Onde tentaram me rebaixar, coloca a coroa espiritual que vem do céu. Assim como está escrito que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Eu creio que este é o tempo da virada, o tempo em que o Senhor levanta quem foi abatido. Pai, retira todo o peso emocional, toda lembrança que ainda machuca, toda marca deixada pela humilhação. Eu não carrego mais esse fardo. Hoje, pela fé, eu recebo a coroa da dignidade, a coroa da honra, a coroa que não depende da aprovação dos homens, mas vem diretamente das tuas mãos. Declaro que a minha história não termina na dor, termina na exaltação que vem do Senhor. Quem tentou me ferir verá a tua justiça agir, não com vingança, mas com restauração e testemunho. Eu me levanto agora em fé, com a cabeça erguida, sabendo que fui separado para viver algo maior. Recebo a coroa espiritual que o Senhor preparou para mim, e caminho em paz, autoridade e confiança. Pai eterno, agora eu avanço ainda mais fundo na tua presença, porque sei que o Senhor não apenas consola, o Senhor reverte destinos. Em nome de Jesus, toda marca deixada pela humilhação é apagada agora. Toda tentativa de me reduzir, de me calar, de me fazer sentir pequeno, cai por terra neste momento. Eu rejeito toda identidade que não vem de ti. Eu não sou o que disseram. Eu não sou o que tentaram impor. Eu sou aquilo que o Senhor declarou antes mesmo da dor existir. Onde tentaram me expor, o Senhor me cobre. Onde tentaram me envergonhar, o Senhor me honra. Onde riram, zombaram ou apontaram o dedo, o céu responde com coroa. Pai, levanta-me diante de quem tentou me quebrar, não para orgulho, mas para testemunho, não para soberba, mas para a glória do teu nome. Eu declaro que toda humilhação pública será substituída por honra visível. Toda dor silenciosa será transformada em força espiritual. Toda queda aparente era apenas preparação para o levantar poderoso que vem de ti. Agora, Senhor, coloca sobre a minha cabeça a coroa que ninguém pode roubar, a coroa que não depende de aplausos, a coroa que não se perde com o tempo, a coroa que o inferno não toca. Que essa coroa seja sinal de autoridade espiritual, de maturidade, de vitória depois da prova, de permanência depois da tempestade. Eu declaro que minha cabeça não se abaixa mais por vergonha. Minha postura muda. Minha fé se fortalece.
Meu espírito se levanta. Toda voz que tentou me calar é silenciada agora. Toda lembrança que tentava me prender ao passado perde o poder sobre mim. Eu não caminho mais com peso. Caminho com propósito. Não caminho mais com dor. Caminho com promessa. Não caminho mais como ferido. Caminho como coroado. Que o Senhor me conduza a lugares onde minha presença será sinal da tua restauração. Que onde eu chegar, as pessoas vejam que há algo diferente, que houve dor, mas houve Deus no processo. Hoje eu encerro ciclos de humilhação e inicio ciclos de honra. Encerram-se as lágrimas escondidas e começa o tempo da alegria sustentada pelo céu. Eu recebo, pela fé, a coroa espiritual da honra, da dignidade restaurada, da vitória depois da humilhação, e sigo em frente, sem medo, sem correntes, porque quem foi provado, agora é coroado, em nome de Jesus. Senhor, eu entro agora no lugar secreto, onde nenhuma voz humana alcança, onde nenhuma opinião pesa, onde somente a tua verdade governa. Em nome de Jesus, eu quebro agora todo decreto invisível de humilhação que tentou se repetir na minha história. Tudo aquilo que passou de geração em geração, toda dor herdada, todo padrão de desprezo, é interrompido neste momento. Eu declaro, não se repete mais. O ciclo termina em mim. Pai, onde tentaram esmagar minha fé, o Senhor constrói a autoridade. Onde tentaram me envergonhar diante dos homens, o Senhor me posiciona diante do céu. Toda humilhação que me fez duvidar do meu valor é arrancada pela raiz agora. Toda culpa que não era minha, todo peso que não me pertencia, toda acusação disfarçada de opinião, cai por terra em nome de Jesus. Eu rejeito o rótulo que colocaram sobre mim. Rejeito a sentença que tentaram me impor. Rejeito a imagem distorcida que quiseram gravar na minha mente. O Senhor me chama pelo nome, não pelo erro, não pela queda, não pela dor. Agora, Pai, sela minha mente com tua paz, meu coração com tua verdade, meu espírito com tua força. Que toda lembrança de humilhação seja transformada em testemunho vivo. Que tudo que tentou me destruir seja usado como degrau para o meu levantar. Eu declaro que o que foi usado para me ferir não me paralisa mais. O passado não me prende. As palavras não me definem. A dor não me governa. Hoje, o Senhor me cobre com uma coroa invisível aos olhos humanos, mas visível no mundo espiritual. Uma coroa que anuncia: este permaneceu, este não desistiu, este confiou mesmo ferido. Que essa coroa seja sinal de honra restaurada, de identidade alinhada, de fé amadurecida pelo fogo. Eu declaro que não caminho mais curvado. Minha postura espiritual muda agora. Minha voz ganha firmeza. Meu espírito se posiciona. Onde antes havia medo de se expor, agora há autoridade. Onde antes havia silêncio forçado, agora há discernimento. Onde antes havia vergonha, agora há dignidade. Pai, coloca-me em lugares onde minha história glorifique o teu nome. Que minha vida seja prova viva de que a humilhação não é o fim. É o caminho que antecede a exaltação que vem do Senhor. Eu recebo a força para continuar, a clareza para avançar e a coragem para não olhar para trás. Nada do que vivi foi em vão. Nada do que chorei foi ignorado. Nada do que suportei foi esquecido. Hoje, o céu responde. Hoje, o Senhor age. Hoje, a coroa é colocada. E eu sigo em frente, firmado, restaurado, coroado. Pai eterno e soberano, chego agora ao ponto mais alto desta oração, onde não há mais dor, falando, onde não há mais passado, governando, onde somente a tua voz prevalece. Em nome de Jesus, eu declaro que toda humilhação que tentou me enterrar serviu apenas para me preparar. O que foi usado para me ferir não me destruiu, me fortaleceu no oculto. Senhor, levanta-me completamente agora. Levanta minha mente, levanta meu espírito, levanta minha identidade.
Que todo resquício de vergonha seja consumido pela tua presença. Que toda sensação de inferioridade seja quebrada agora. Que toda opressão silenciosa seja dissipada pela luz do teu poder. Eu declaro que minha cabeça se ergue neste momento, não por orgulho, mas porque o Senhor me sustenta, não por merecimento humano, mas por graça divina. Coloca sobre mim, Pai, a coroa que foi reservada para quem suportou calado, para quem foi ferido sem revidar, para quem chorou escondido, mas não abandonou a fé. Que essa coroa seja sinal espiritual de vitória tardia, de justiça que não falha, de exaltação que chega no tempo certo. Toda palavra que tentou me limitar é anulada agora. Todo olhar que tentou me diminuir perde autoridade sobre mim. Toda a situação que me fez sentir esquecido é revertida em honra. Eu declaro que o céu confirma aquilo que os homens negaram. Eu declaro que Deus valida aquilo que o mundo rejeitou. Eu declaro que o Senhor me posiciona onde ninguém imaginava que eu chegaria. Que minha vida se torne resposta viva, não de vingança, mas de restauração, não de confronto, mas de testemunho. Hoje eu deixo o lugar da humilhação. Hoje eu saio do chão. Hoje eu me levanto com dignidade espiritual. O passado não me define mais. A dor não me governa mais. A humilhação não me acompanha mais. Eu sigo marcado pela honra do céu, revestido de autoridade, selado pela fidelidade de Deus. E quando alguém olhar para mim, não verá mais a queda. Verá a mão do Senhor que me levantou. Porque quem permanece em Deus não termina ferido, termina coroado. Eu recebo, eu creio, eu me posiciono. Em nome de Jesus. Amém. Antes de encerrar, guarde isso com você. O que Deus começou na sua vida não fica pela metade. Esta oração não termina quando o vídeo acaba. Ela continua agindo, no silêncio, no secreto, no lugar onde ninguém vê. Mas Deus opera. Se você entende que precisa caminhar diariamente, debaixo da palavra, debaixo de oração e debaixo da direção de Deus, faça parte deste lugar. Inscreva-se no canal Manifestação da Fé, porque aqui não se alimenta curiosidade espiritual. Aqui se fortalece quem decidiu permanecer, até ver a promessa se cumprir. Marque este vídeo com o seu like, como quem diz ao céu: eu permaneço de pé, mesmo depois da humilhação. Envie esta oração para alguém que ainda não consegue falar da dor, mas precisa ser lembrado de que Deus não encerra histórias na vergonha. E se quiser, escreva nos comentários apenas isso: eu permaneço. Que o Senhor te cubra com paz, te fortaleça no caminho e te conduza com honra. Porque quando o processo termina, o céu não se cala, o céu coroa.